Ah, sei. Epá, eu sei que pagaram pelos gritos, mas mesmo assim ah? <laughs> deixa receber o grito, não é? Deixa receber o grito. É bom, Aceita. porque a nossa profissão tem que ter grito. A nossa profissão é a mesma coisa que a atividade sexual. Se não tiver retorno, você sente que não está a fazer nada. Então é complicado. Deixa-me apresentar, meu nome é Gilmario Vemba. Eu sou angolano, como vocês podem notar pelo meu tom de voz, não é? Não, não sou de cá, é, sou, sou casado, infelizmente, não é para algumas pessoas que já estão aí, sou pai de quatro crianças. E falando em casamento, deixa dizer que eu não recomendo, não recomendo. Eu acho que a cena está um bocadinho ultrapassada. Temos que rever a lei do casamento, temos que rever porque eu acho que o casamento está num momento de ditadura. E a ditadura não é bom, está provado que ditadura não é bom, não é? Temos que entrar para um ambiente mais democrático. Você não pode casar com a pessoa e ficar lá o tempo que você quiser, não é? Tem que, eu acho que o casamento tem que passar para um momento mais democrático. De cinco em cinco anos, vamos sentar, vamos rever, não é? Cada um apresenta novas propostas para poder ver se continuamos ou não. Concordam comigo? Eu acho que sim, eu acho que sim. Eu acho que sim. E a outra coisa que realmente me incomoda com a cena do casamento é, pá, a coisa do até que a morte nos separa tem que ser ultrapassada. É, pá, primeiro é que se eu quero deixar a pessoa, não preciso querer lhe matar, não é, epa? Deixo só. Podemos nos se separar. E depois, quando inventaram até que a morte nos separa, ninguém vivia o tempo que vive hoje. Principalmente aqui na Europa. Nós, em Angola, ainda morremos cedo. Vocês não. Vocês morrem muito tarde. Eu acho, sinceramente, que a Europa está a ultrapassar qualquer limite da sobrevivência. Até Deus está a falar, vais vir quando? Você? Porque está complicado. E depois diz: não, nós aqui em Portugal temos esperança de vida. Não, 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 não tem esperança. Esperança de vida temos nós. Porque um gajo, quando acorda, não sabe o dia seguinte. Se Agora, quando você já vive até 85 anos, isso não é esperança de vida, isso é certeza. Isso é certeza. Eu confesso que estar aqui em Portugal esse tempo deixa-me um bocadinho ansioso, no, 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 epa, porque eu nunca vi tanto velho assim. Porque no meu país você <laughs> chega à esperança de vida neste momento está mais ou menos até 65, não é? Se viveres bem, né? se é uma pessoa com, algum, com algumas finanças. Porque o resto mesmo é até mais ou menos 45, já estás longe. Estás a ver? Já estás longe. E aqui não, um gajo vê mesmo cotas em condições. Com aquela botija do oxigênio aí passear. Eu fico de longe a olhar e gritar: meu Deus, por que eu não desiste? Não sei, não sei. Não desiste. Ai, ai, ai. Acontece, acontece, então eu acho que dentro dessa relação, não é, em que a pessoa vive até os 85 anos, temos que rever o estar junto, porque imagina, se eu caso contigo aos 30, até chegar aos 80, ainda são 50 anos já caminho, então durante 50 anos, acorda de manhã, é ela, à tarde, é ela, à noite, é ela, quer dizer, e você sabe que vai lhe encontrar porque a esperança de vida é até 85, ela não vai morrer sem querer. Você sabe que ela está lá. E vai ainda, os cantores românticos que pá, vão ainda meter um amor que na vida real não existe. Não existe esse amor. O Anselmo Ralph, que é uma pessoa que eu tenho problemas direitos com ele por causa da, da forma de cantar, a faz letra que não existe na realidade. O Anselmo Ralph tem uma música que ele diz: Bom dia, bebê. Diz-me se dormiste bem. Moça, anda lá e se levanta já, pois eu preparei um mimo para ti. Ovos mexidos, morangos de chantilly, não peses no chão, vou te levar no colo. para eu pergunto, eu já. Maniche! <laughs> já casaste há muito tempo, estás nessa vida de relação há muito tempo, não é? A tua vida foi sempre rematar muito e com certeza já acertaste várias vezes. Alguma vez te passou pela cabeça acordar às seis da manhã, esperar a tua senhora a esposa acordar e tá lá? Bom dia, bebê! Isso tem que ser revisto. Obrigado! Obrigado.